Exato. Beleza, mano. Boa bala, mano. Queima tudo, Palermar! Vem, garoto! Só o canal do Power Mafia traz coisas aí interessantes como essa. A coisa de verdade é coisa quente, pessoal do YouTube. Lembre-se de ver o Instagram do Power Mafia. Lá você vê coisas aí maravilhosas como essas. E aí outros jogos do Power Mafia. Tem muitas coisas aí interessantes mesmo. Não, Power Mafia, que vacilo, né? Aproveitar aí a oportunidade, olha aí. Já vou matando de baixo para cima. Beleza, hein, mano? Ai, vacilão! E morreu.